esse ajudante. E gratidão a Deus que ainda tem um ajudante aqui, né, Iê? E aí? Quer o que da mãe? Mamãe tá ocupada, filho. A gratidão a Deus porque tem esses ajudantes aqui, ó. Né, mãezinho? Bom dia, Iê. Bom dia. Meu filho, mamãe tá fazendo aqui, ó, o enxerto da nossa jabuticabeira para dar frutos deliciosos, né? Bom dia, Pai. Bom dia. Bom dia, Jesus Cristo, que nos dá o bem que é a vida. Hoje eu acordei pensando assim, o que a vida fez por mim? Eu falo assim, o que Deus faz por mim? Eu tenho tanto que agradecer. Não é, Vinho? Peraí. Pica da mãe. Ei, pica da mãe. Ei, pica da mãe. Ei, pica da mãe. Meu filho, não pode subir aqui não, meu filho. Deixa a mãe dar um selo, deixa. Ih, selo gostoso de bom dia. Bom dia, né? Nesse 22 de primavera. É assim, se não ver a mãe, se não der abraço na mãe, nada tá feito, né, filho? É assim.